Fala pessoal, foi um dia difícil hoje. O Mitch Evans me tirou da corrida na última volta, mas não ia mudar muito o resultado. E continuar na terceira posição como classificação dos pilotos e segunda posição para a Audi. Foi um ano bom, com muitos altos e baixos. A gente precisa ser mais consistente se a gente quiser ganhar o título. E, bom, vamos para cima, tem muito trabalho para fazer. E eu muito obrigado por todo o seu apoio, por ter votado no Fanboost. E vamos lá, levantar a bandeira do Brasil. Temporada 6 já está chegando.